Olá pessoal, eu estava tocando para vocês basicamente nesse exercício para mostrar que às vezes nós precisamos tocar mais que uma nota. Neste caso, eu estou usando basicamente um, dois e três, soprado e aspirado. Assim, ó, aspirado, soprado, soprado. E aqui eu aspiro 3, 4 e 5. Aqui vai uma dica valiosa para vocês. Eu sempre curti muito estudar com a gaita em sol. No meu começo ali, quando eu tinha a minha primeira banda, que eu comecei a estudar, eu me viciei muito em tocar apenas gaitas agudas. E um dia o Ulisses Casalas, que foi um grande professor que eu tive, um grande mestre da gaita, ele me deu uma dica para eu começar a usar as gaitas graves. Porque já que tocar gaita é mexer com a musculatura, quando eu toco a gaita grave, ela exige muito mais dessas musculaturas. Então ele falava: estuda todos os exercícios numa gaita em sol. E eu acabei de tocar para vocês uma Benz Anima em sol, que justamente dá esse som gravão. É muito legal vocês mudarem os tons das gaitas. Isso ajuda, vocês criam um desenvolvimento musical muito grande, muito mais rápido quando vocês trocam o tom das gaitas, ok? É uma ótima gaita para estudar os bends. Então vamos aproveitar e vamos abordar essa técnica agora? Então vamos lá. Bend. Primeiro, o que significa a técnica dos bends? Significa curvar-se. A tradução ao pé da letra de bends é curvar-se. Então, quando você pega um guitarrista que ele aciona a corda para cima aqui ou para baixo, ele está fazendo uma técnica de bend. Quando você pega um tecladista que ele tem um pino aqui do lado, onde ele vai para o lado direito ou esquerdo, ele está usando a técnica dos bends. E a técnica da gaita nos bends é quando você está tocando uma palheta e essa palheta vai se curvando e diante disso ela vai mudando o tom e a nota. Eu estou usando isso aqui no orifício número 2 aspirado. Aqui nós temos dois bends no orifício 2 aspirado, um bend de meio tom e um bend de um tom. No orifício 3 nós teremos um bend de meio tom, bend de um tom e um bend de um tom e meio. No orifício 1 aspirado nós temos um bend de meio tom, no orifício 4 aspirado nós temos um bend de meio tom, no 5 nós temos um efeito que é bem legal. Ele não chega a ser um bend de meio tom, mas é muito bacana usar. Ok? E no 6 nós temos um bend de meio tom também. E nos soprados nós temos também no 8, 9 e 10 bend soprado. Como você executa o bend? Imagina um fluxo de ar que você tem aqui nessa passagem. Imagina que aqui é sua garganta, né? O ar está entrando aqui pela sua boca e está vindo em direção à garganta, para o fundo da cabeça, para descer na sua garganta. Imagina um fluxo onde você aspira como se fosse embaçar um vidro, né? Você sopra e aspira como se fosse embaçar um vidro, que é. Quando você aspira, faz o. Se você fechar a garganta, o que acontece? O som é exatamente como o do bend. Então você vai fazer isso. Joga a língua para trás. Eu estou ensinando de uma maneira grosseira para vocês começarem a sentir e prepararem essa musculatura da face, ok?
Vocês vão jogar a língua para trás quando falar o U. É a, u, a, u, a. Assim. Para fazer os bends não precisa de força, tá? Esse exemplo que eu fiz, a u a u a u a, é aspirado, ok? É isso que vocês têm que fazer. A, só que aspirando. Bands, inspirando sonhos, inspirando você.